Fala galera, o vídeo de hoje é pra você que ama o verão, mas morre de vergonha do seu corpo na praia, na piscina, na rua, no clube. Eu sou a Rafaela Ferreira e vocês estão no Fala Rafa. Já deixa o seu joinha, já se inscreve no canal, vai! Galera, no verão acontece uma espécie de uma tortura gordofóbica que as pessoas tentam excluir as pessoas gordas, como se quem tivesse gordo não pudesse ir à praia, não pudesse ir à piscina, não pudesse expor o seu corpo. Como se existisse um corpo ideal pra você viver o verão. E, gente, ó, eu tô aqui pra dizer que o verão chega pra todo mundo. O verão chega pra quem é gordo, o verão chega pra quem é magro, pra quem é baixo, pra quem é alto. Quem me acompanha lá no Instagram sabe que eu sou dessas, sabe que tem sempre foto minha de biquíni, sabe que eu tô sempre aí, ó, sem make nenhuma, usando um biquíni num lugar de natureza incrível, não é verdade? Vocês também devem ter reparado que esse tipo de foto gera algum tipo de comentário, né? Tem uma galera que acha incrível que eu tô lá vivendo, mostrando meu corpão, agindo como qualquer outra pessoa, não é verdade, minha gente? Que eu tô lá na praia aproveitando essa vida e esse corpo aí que Deus me deu. Mas também tem uma galera que não se conforma em ver que eu tô de bem com a vida, né? São os famosos haters, né? Tem vários comentários que a pessoa só chega e fala assim: ah, sua feia, sua gorda. Quando a pessoa me chama de gorda, eu geralmente vou lá e respondo pra ela se ela só reparou agora, porque eu sou gorda faz muito tempo, né? Então as pessoas que entram no meu feed pra gerar ódio me chamando de gorda, pé, falhou aí a sua tentativa, porque eu sou gorda mesmo, gente, tá? Eu não tenho dúvidas disso. Eu sei que eu sou uma pessoa gorda. Gorda pra mim é adjetivo, gorda não é palavrão. Legal? Eu já falei sobre esse assunto aqui no canal, eu gosto muito de falar sobre aceitação, então se prepara, galera, eu vou falar muito ainda sobre isso. Eu quero cada vez mais trazer esse conteúdo aqui pro Fala Rafa. É claro que aceitação é um processo, né? Não é assim do dia pra noite que você tá de bem com o seu corpo, que você acha que tá tudo lindo. São anos e anos das pessoas dizendo o contrário pra gente, não é verdade? Então nem sempre é fácil a gente se aceitar. Pra mim também não foi, assim, sempre moleza, né? Eu lembro que na época que eu tava na escola, eu tinha, assim, um pouco de vergonha do meu corpo. Eu não queria usar biquíni, eu preferia usar maiô. Eu tava sempre escondendo, sabe, com uma canga, com um short. Eu não me sentia muito à vontade com o meu corpo. Eu acabei desencanando disso e aceitando o meu corpo e entendendo que ninguém vai conseguir ter experiências muito legais se ficar com vergonha do seu próprio corpo. Claro que isso foi um processo de ir entendendo quem eu sou, de ir aceitando o meu corpo do jeito que ele é, modificando aquilo que eu sou capaz e que me dá prazer, que me dá vontade de fazer. Então, vamos aproveitar esse clima gostoso do verão para inspirar a aceitação de todos os corpos. Então, ó, se você tem uma amiga que tá na noia, que tá tendo dificuldade para colocar um biquíni, para se aceitar e curtir o verão, já mostra esse vídeo para ela, já compartilha com seus amigos, porque a ideia é a gente aceitar o nosso corpo e a gente entender que corpo de verão é o corpo da gente, corpo perfeito é o corpo que nos faz feliz. Galera, espero que vocês tenham curtido acompanhar como foi minha trajetória de aceitação entre colocar e não colocar um biquíni. Desde que eu me resolvi, eu não quero outra vida, eu só quero é passear e curtir meu corpão de verão. Espero que isso aconteça com você também. Fica ligadinho que aqui tem sempre novidade e um beijo, até a próxima.